pero es peruano. Marrom peruano, nas mãos do maestro Juan Marias, incrível maestro, toca com todo mundo. Então o Cajon foi evoluindo até chegar nesse formato. Ele é basicamente uma caixa selada, falando aqui para os brasileiros, né? Ele é uma caixa acústica de percussão. É uma caixa acústica que a gente senta em cima dela e percute na base, no tampo frontal. Ele tem dois sons básicos, ó. Agudo, grave. Agudo, grave. Agudo, grave. Agudo, grave. Tem dois sons básicos. Um cara que toca mal, que não é maestro, ele tem 500 sons básicos. Mas a gente que é amador, a gente tem dois sons básicos, né? Então eles tocam o carrão, uma queixada do burro, que é a mandíbula do animal mesmo. E soa mais ou menos assim, ó. Bonito essa produção tudo junto. Elementos que vieram de uma improvisação e viraram patrimônio cultural do povo peruano. Uma história de mais de 200 anos de tradição, de correria, e temos aqui a oportunidade de ver isso ao vivo, feito originalmente por mestres peruanos que estão aqui com a gente. Vamos fazer uma batucada aí, mestre, para finalizar? E outros elementos foram se juntando à cultura, à percussão afro-peruana. Aí de Cuba chega o bongô e entra culturais que vão acontecer aqui hoje. Para vocês, uma feliz Expo Ceviche 2016, que vocês comam ceviches ricos aí, se divirtam e curtam com a gente. Beleza? Eu sou o Pete Carroneiro, faço parte do grupo Filho Estampa e estou aqui com vocês, apresentando aqui essa sonzeira para vocês. Muito obrigado. Vou tocar um pouquinho que eu estou me coçando agora.